Fala, biscoiteiro! Estamos começando mais um Biscoito TV! E hoje, nosso tema de hoje é a terceira parte da nossa temporada, segunda temporada. Bom, meus amigos, espero que vocês gostem dos outros vídeos que tá saindo aqui no canal, que tá muito massa. E para não ficar enrolando muita coisa, vamos falar já do nosso décimo episódio. Curta aí! É muito da hora, meus amigos. Mas olha, o 11º. Caramba, se vocês gostaram do 11º, você vai gostar do 12º episódio. Olha só. E para finalizar a nossa terceira parte da segunda temporada, e para finalizar totalmente a nossa segunda temporada, bom, curte a última parte dela, que é a 13º episódio. É isso aí, meus amigos, olha e confira só. Sword in hand at the bloody fields of history, we rend our blades through dogma and humility, carve the future according to our will. Set worlds ablaze with that seething fire. Let you all acknowledge that we are here as masters to rule this failing humanity. É isso aí, meus amigos, espero que vocês gostem desse vídeo. Essa foi a nossa segunda temporada. Bom, vem cá, deixa eu contar uma coisinha pra vocês. Você ainda não é um biscoiteiro? Você quer ser um biscoiteiro oficial do canal? Meu amigo, não perde tempo aqui não. Não perca tempo. Vem rápido, se inscreve aqui no botão se inscrever. É rapidinho, não vai demorar muita coisa não. Vem pra cá, vem ser um biscoiteiro oficial do canal, meus amigos. É isso aí, meus amigos. Você já é um biscoiteiro, já sabe o caminho, né? Vai na biscoitaria mais perto da sua casa, curte o biscoito, compartilha o biscoito. E não se esquece de se inscrever no canal. Isso, meus amigos. E venha rápido ser um biscoiteiro oficial. A sua presença é muito importante pra nós aqui no canal do 8TV. É isso aí, até mais. Até o próximo vídeo. Falou e fui!